Brasil. A primeira transmissão oficial foi justamente no centenário da independência. Apesar de todos os avanços da tecnologia, o rádio é camaleão. O rádio está na televisão, o rádio está no celular, o rádio está em todo lugar, sempre atraindo ouvintes. Vamos acompanhar a matéria? Olha que legal. A estreia do rádio no Brasil foi em 7 de setembro de 1922, durante o centenário da independência. Oficialmente, a primeira autoridade a discursar em uma emissora de rádio aqui no país foi o paraibano Epitácio Pessoa. Na época, era presidente da República. Não há registro da primeira transmissão, mas nesse áudio gravado na década de 50, o empresário Edgar Roquette Pinto relembra o episódio de 1922. Durante a exposição do centenário da independência, em 1922, muito pouca gente se interessou pelas demonstrações experimentais de radiotelefonia então realizadas pelas companhias norte-americanas na estação do Corcovado, na Praia Vermelha. Apesar da estreia oficial no Rio de Janeiro, transmissões já eram realizadas em Pernambuco. Aqui na Paraíba, a história do rádio teve início em 1937, na extinta rádio Difusora Ondas Médias. Hoje, Rádio Tabajara FM. Apesar de controvérsia sobre a data da primeira transmissão, 2022 é comemorado o centenário do rádio brasileiro. Esse diretor de rádio, em João Pessoa, relembra os tempos áureos do rádio paraibano. Grandes nomes da época se apresentaram nos programas de auditório da Rádio Tabajara, que nós tínhamos uns programas assim que tinham uma audiência muito forte, que era apresentado por Pascoal Carrilho e Gilberto Patrício, que eram dois grandes nomes de apresentadores da Rádio Tabajara. Nesta sala, aos poucos, toma forma o Museu do Rádio Paraibano, iniciativa da EPC, Empresa Paraibana de Comunicação. São dezenas de equipamentos antigos, como mesas de som, microfones e transmissores. O projeto está pronto já. Eu acredito que até o final do ano a gente deve estar instalando o Museu do Rádio Paraibano, onde nós vamos contar a história do rádio da Paraíba. Mas como operava uma emissora de rádio nos anos 80? Aqui no museu foi construída uma representação de época. Equipamentos comuns daquele período, olha só, uma mesa de som, também o gravador de rolo. As músicas, para a gente ter uma ideia, eram reproduzidas ao público através de toca-discos. Era utilizado o disco de vinil ou cartuchos iguais a este, que eram colocados aqui na cartucheira para reprodução. Hoje tudo é muito tecnológico, reproduzido em poucos cliques. O rádio está moderno e mais próximo do ouvinte. Quando eu comecei no rádio, ainda era no tempo que isso tocava disco de vinil, usava-se cartucheira para colocar vinheta, intervalo comercial. Depois veio o tempo do MD, que já era uma coisa mais digitalizada. O CD, que deu mais qualidade, tirou aquele chiado do vinil. E logo em seguida, né, durante esse processo, veio o computador, que resumiu tudo isso para dentro do computador. E hoje fica mais fácil a gente trabalhar. Grande parte da programação faz tudo automatizado. Muito além de fonte de entretenimento, o rádio contribui no processo de formação de opinião. Para o dono de casa, mas também para quem está no carro, para quem está no ônibus. Muito se falou que o rádio ia acabar, que o rádio ia diminuir a sua extensão, a sua velocidade de informação, mas não, o rádio está vivendo há 100 anos. Chegou a internet, chegou a televisão, cinema, jornal impresso, enfim. Diversos meios de comunicação surgiram e o rádio continua firme. Estava andando aqui no mercado da Torre procurando gente trabalhando, ouvindo rádio. E foi muito fácil encontrar. Encontramos esse trabalhador aqui. Bom dia, como que é o nome do senhor? Seguro casamento pra Dedé da Galinha. Dedé, é o seu companheiro de todos os dias, é isso? Todos os dias. Eu chego aqui com rabo, até eu me animo. E a gente abraça e aquece aqui a nossa querida ouvinte Gerlane, lá do bairro da Torre, que está sempre sintonizando a nossa frequência. De manhã a gente está escutando os programas, reportagem. É muito bom o rádio. Graças a Deus existe o rádio. Hoje o rádio está no aparelho de som, mas principalmente na palma da mão do ouvinte, na tela do smartphone.
Ficou mais fácil também no celular. Também, também. Porque para onde a gente vai, a gente leva, né? Sabia que o rádio hoje no Brasil está comemorando 100 anos? Não sabia. Não sabia dessa informação hoje, né? Mas parabéns, né? Para nós que gostamos muito de rádio. Rádio é paixão para quem ouve, para quem faz rádio. Desses 100 anos do rádio que o Charles mostrou para a gente aí, 33 anos eu dediquei ao rádio. E eu tenho uma história com você, que além de ser meu ouvinte, está junto comigo aqui também no Povo na TV. Uma história de muito orgulho, de um fazer parte da vida do outro. Porque da mesma maneira que algumas vezes eu fiz parte do seu dia e pude, através do rádio, mexer com o seu humor, fazer com que você se sentisse melhor, você também já fez isso comigo. E eu quero aqui agradecer a você que está aqui junto comigo agora no Povo na TV e que vem me acompanhando desde os tempos do rádio, porque a gente se emociona, a gente vive as histórias um do outro e eu me sinto muito feliz e honrado por você ter me recebido tanto no rádio quanto aqui no Povo na TV. Parabéns ao rádio. O dia que a internet acabar, vai ser o rádio que vai dar essa notícia. Vamos pro rápido intervalo? A gente já volta com... Olha aqui, ó. Eu trabalhei com tudo isso aí, ó.